Ei, vida, adorei a noite de ontem. Tô aqui pensando até agora. Foi tão intenso que até a camisinha a gente esqueceu. E olha que eu nem costumo fazer isso no primeiro encontro. Mas se eu te perguntar uma coisa, tu não tem doença não, né? Tu tá ficando doida, rapaz? Olha, se existe uma coisa no mundo que eu me preocupo é com minha saúde. E pode ter certeza, minha saúde tá totalmente em dias. Beleza, vida. Eu não vou mentir, não. Tava preocupada aqui. Porque eu já peguei a porra dessa Hades uma vez. Eu tô com medo de pegar de novo. Tu disse o quê, infeliz? Olha, eu já não tô me sentindo bem aqui, não, viu? Eu só não vou na tua casa agora porque eu não tô sentindo nem minhas pernas, rapaz. Fala a verdade. Você não tá mentindo, não, né? Ou você tá falando sério? Olha, pelo amor de Deus, olha. Me diga que você tá brincando, viu? Tá me dando um negócio ruim aqui no meu peito, viu? Tu tá aonde?